Xuxa, a gente vai comprar calça, bolsa de Natal. De Natal, vamos pôr isso na porta, olha lá. Que legal, olha o Papai Noel. Vamos escolher um lugar, Júlia. E esse seu, Léo, onde você vai pôr? O Léo bonito. O seu é bonito? Você vai enfeitar a casa de Natal, Léo? Sim. Que legal. Vamos pôr esse lado do lado do peixinho? Ó, Júlia. Vê onde você vai pôr esses aqui. Põe esse do lado do peixinho aí, Léo. Vou pôr. Ó, vamos pôr ele aqui, ó. Do lado do peixinho, ó. Aê! A Júlia tá pro outro lado. Tá pro lado. Vai pôr esse aí, Júlia? Então tá bom. Ali do lado da TV, um ursinho e um Papai Noel. O que você foi colocar por aí, Júlia? Mostra lá. Ai, o cachorrinho Noel. Muito fofinho, né, Ju? Põe ele lá na mesinha, põe. Que legal. Você gosta de Natal, Júlia? Bastante? Mostra para os amiguinhos do que você tá hoje. E você, Júlia? Olha, o Superman, a Mulher Maravilha. Vão Quem sabe o que é isso daqui? Árvore de Natal. Vão montar a árvore de Natal. Será? Que legal! Nem parece, né, Júlia? Vamos pôr a perninha dela aqui, ó. Parece uma dela. Nem parece que é uma árvore de Natal. A gente vai abrir. Enfeitar. Esqueci uma coisa. O quê? Papai, deixa eu segurar. Fala oi, Luísa. Vou colocar o puff aqui no meio e a gente põe ela aqui. Isso mesmo, Lulu. A Luísa também vai ajudar, né, Júlia? Sim. Olha onde a gente vai pôr a árvore aqui no meio, ó. Pra gente abrir ela toda. Tem que ir puxando tudo assim, ó. Quem vai... Vamos abrir a árvore todinha. Aê! Ajuda, Léo! Pai? Acho que vai ficar linda, né? O que é isso, pai? É pra pôr na árvore também. Pra deixar ela mais cheinha. Olha, ela é grande, Júlia. É muito. Já estão montando a árvore? Já tá montando, Ju? Sim. Tá bom. Peraí, Léo. Cuidado para não cair a árvore, Júlia. Papai Noel na ponta. Achou as bolinhas, Júlia? Blém, blém, blém. Põe mais pra baixo, Júlia. Põe mais pra baixo, deixa que o papai põe nos lugares mais altos. Senão daqui a pouco a árvore... Cai. Cai de novo. Ah, vai ficar bonita a nossa árvore, hein? Vai mesmo. Eu adoro esse daqui, que tem várias palminhas. Né? Bom, né? Tem bastante bolinha. Tá ficando bonita. Eu acho que dá pra pôr uma aqui, ó. Aqui nesse meio. Acho que uma dourada, tem muita vermelha. Isso.
Mostra lá, Júlia, como ficou a árvore. Olha lá. Não, olha que legal. Já tá de noite, né? Tem um pet lá fora. Quantas luzes lá fora? Muitas. E tem um pet lá de fora mesmo. Olha quantas. Só tem colorida. É. Acho que só a nossa que é branca. E aquela é amarela. É. É meio colorido. Mas só a nossa que é branca. É verdade, a nossa branquinha fica piscando, né? É. Cadê a nossa árvore, Júlia? Como ficou? Aqui. Está prontinha. Você ajudou, Ju? Aham. Uhum. E olha essa corrente. Linda, né? Linda. Aí ficou os Papai Noéis, né? O Papai Noel aqui, o cachorrinho ali. Os super-heróis do Léo. Ai, gente! Também! Eu sou o Homem-Aranha! O Flash! E eu com o Flash, tudo bem com vocês? Pera aí, o homem... meus amigos vai vir. Hulk e Capitão América. Ih, eu acho que é o... Capitão América não tá, mas o filho... Do Homem-Aranha tá. Cadê o Hulk? Oi, gente, tudo bem? Hulk esmaga. Ver o meu irmão, eu vou pegar pra vocês. Eu vou chamar. Quem é o irmão do Hulk? Gente, cheguei. Oi. Você gosta do Homem-Aranha? Eu tenho meu pai que também é Homem-Aranha, hein, gente? Haja teia, né, Júlia? É. Olha o Homem-Aranha no cachorrinho de Natal. E assim ficou a nossa árvore de Natal e a nossa decoração, né, Júlia? Sim. Ficou bem. Todos os super-heróis. Tem um Papai Noel pendurado ali. Tá faltando o Capitão América, né? Aham. Tem dois Homem-Aranha. Mas, mudando de assunto, nossa decoração ficou pronta, né? Não sei se depois a gente coloca mais alguma coisa. Mas a nossa árvore de Natal tá pronta. Luzinhas na varanda, né, Júlia? E é isso, dá um tchau aqui. Tchau, amiguinhos. Se inscreve no canal e deixe seu like. Tchau, reboladinha pra vocês. Júlia. E Léo dormindo.